Quando a Jaque te contou sobre o convite da Fazenda, ela já ficou animada de aceitar de cara ou ela ficou com um pouco de receio por conta do BBB, que ela saiu tão precocemente, ficou com medo de sair rápido da Fazenda também? Como que foi? Deixa eu te falar. Sobre o BBB, foi uma coisa rápida, ela saiu rápido, ela era muito jovem, ela não tinha muita sabedoria, e foi um erro dela lá dentro que falaram para ela que falaram mal dela. Outra técnica que ela odeia que a pessoa chamava de falso, porque ela nunca foi falsa, ela é muito verdadeira. Tão verdadeira, por isso ser verdadeira que ela sofre e leva porrada. Então, já é de família isso aí, né? Puxou para o meu lado, né? Que eu sou muito verdadeira. Quando eu falo uma coisa, não, não. E aí ela sofreu muito lá, e ela queria mostrar, ela queria uma oportunidade, e ela vem há 5 anos lutando, buscando, em lugares, TV, isso e aquilo, para Deus dar, as pessoas dar oportunidade para ela mostrar o contrário. Ela aprendeu, entendeu? Ela aprendeu com o erro dela e que foi na conversa dos outros, né? Que lá ela serviu de marionete. As duas pessoas fofocou para ela, que fulano falou mal dela, não vou citar nomes, né, para não dar palco, né? E aí, tipo assim, falou mal, que falaram assim, ah, Jaqueline, fulano falou mal de você, você foi a única pessoa que ficou do lado dele, ele foi fazendeiro na primeira semana, e todo mundo odiou ele, não gostou dele, massacrou ele. Aí, tipo assim, ela com dó falou assim, deitado, né, na cama, né, falou assim pra ele, assim, se eu ganhar o anjo, eu dou pra você, tipo assim, né? Aí, o que aconteceu? Daí ela falou logo em seguida, ela falou, tô zoando, até porque ela nem tinha feito, nem tinha ido para a prova, porque lá tem todo um sorteio, toda uma sorte, né, para você ir fazer a prova. E aí veio na mão dela para fazer, e ela fez, né, junto com a outra pessoa lá, né, que eu não vou falar o nome dela, porque não dá palco, não. E aí ela pegou e ela foi chamar a satisfação logo na hora que ela estava na roça, porque ela estava bem, ela não estava com indício alto de sair, ela ia ficar, o povo estava gostando dela, e ela nem foi julgada pela casa, pelo voto, ela não levou nenhum voto, ela foi pelo jogo, ela foi fazer o jogo, a plaquinha está escrito lá, você está na No paredão. o que é? No Esqueci, paredão. a roça, está na roça, no paredão, você está no paredão, então, tipo assim, ela foi direto para o paredão, não tinha como. E aí, como ficaram punhando pilha nela, que o fulano falou mal dela, ela foi tirar satisfação e ela já é de família de falar alto. Aí, como ela falou muito alto com ele, mandando ele, senta aqui, seu falso. Tipo assim, aquilo ali ficou chato. Se ela tivesse escutado uma pessoa maravilhosa que nesse tempo estava lá dentro, que era um rapaz que estava lá, que eu esqueço o nome dele, ele falou assim: Jaque, não vai na pilha, chama ele para conversar, não faça isso. Se ela tivesse dado, mas ela é muito nervosa, Jaqueline é isso. Lá dentro vocês podem ver que ela é desse jeito. Ela quer na razão dela, ela quer ter razão ali, ela quer falar ali naquele momento. E se ela não falar naquele momento, quebrar o pau naquele momento, depois também já passou. E ela é isso. E quando apareceu a oportunidade dela participar, ela aceitou, porque ela já estava querendo aceitar. E ela ficou muito Ah, feliz. que Ela bom. me ligou no dia, ligou para mim, ligou para ele, chamada de vivo. Irmão dela, foi a primeira pessoa que ela ligou, e a gente gritou, chorou e agradeci muito a Deus pela oportunidade.